do you want from me? Why do you care for me? Vamos tentar de novo. Uma semana atrás, eu vivia sempre correndo contra o tempo. Eu vou te ajudar aqui, tá? Tentando salvar pessoas que não tinham muito tempo. Até que em um momento, tudo mudou. Reage! Bem-vindo de volta ao mundo dos vivos. Eu não sei o que está acontecendo. Eu tô tendo visões. Eu sabia que ele ia morrer. Eu acho que eu vejo o futuro. Nova York tá em outro nível de loucura esses dias. What do you want from me?